Espaço de Memória, um programa que visa colaborar no registro e preservação da memória junto à comunidade de Restinga Seca e Quarta Colônia. Paisagem natural, Praia das Tunas. Localizada no Passo das Tunas, no Rio Vacacaí, distante 13 quilômetros do centro de Restinga Seca, por ligação asfáltica na divisa do município de Formigueiro. É um dos pontos turísticos mais belos e visitados na região centro do estado. O Balneário das Tunas foi palco de grandes eventos. Escolha das garotas mais belas do verão, torneios de futebol de areia e vôlei. Os tradicionais encontros nos bailes do extinto Bar do Sarrafo. Anualmente recebe grandes nomes da música nativista no renomado Canto do Vacacaí, festival fechado promovido pelo grupo Os Tubunas. Ainda nas Tunas possui a ativa Associação dos Moradores, responsável por organizar diversos eventos. Também em suas areias acontece o tradicional Carnaval das Tunas, que é um grande sucesso de público. Pessoas de todas as idades procuram as Tunas para se divertir. É um momento de confraternização. Geoparque Quarta Colônia, aspirante Unesco, na perspectiva da educação patrimonial cumprindo a função social do conhecimento junto à Universidade Federal de Santa Maria. Apoie este projeto. Cotricel, 63 anos, uma ideia que já nasceu grande. Termas Romanas, Recanto Maestro. Fones 55999690109, 999260106 ou ainda 33024474. Garanta seus ingressos. Acesse www.termasromanaseleventickets.com. Funcionamento de quinta, domingo e feriados, das 9 às 18 horas. Mana Lanches e Loja da Linha, 19 anos, servindo saborosos lanches na Avenida Júlio de Castilhos. MM Rede Tia Farmácias, em 2 endereços, há 30 anos, em Restinga Seca. Ideal Papelaria e Informática, agente credenciado Banrisul. Materiais de escritório e cópias, Avenida Júlio de Castilhos. Loja Arco-Íris, calçados, confecções, moda jovem, artigos esportivos e acessórios, na Avenida Júlio de Castilhos, em Restinga Seca. Causo serviços assistenciais, atendimento em Restinga Seca e Formigueiro. Sebo Camobi, livros, discos de vinil e gibis. Compra, troca e venda. Faixa Nova de Camobi, junto ao Posto Ipiranga, em Santa Maria. Fone 55999790110.